isso por essa batalha, hein? Sullivan. Sullivan é homem, né, gente? Mas eu gostei, hein? Esse braço esquerdo é chato, hein? Lógico que tem segunda fase também, né? Pra piorar. Ele bota dois. Ui, ui, ui. Ui. É uma Renata mesmo, né, velho? É nós, meus queridos! Eu falei que era horrível! Posso falar? Posso falar? Posso falar? Mais um boss pra conta, maluco! Hã? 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 Ufa! Que batalha, velho! Concentração mil!